Fala galera, beleza? Desde Game of Thrones, finalizar mais um vídeo. Eu vou ensinar como vocês consertarem esse erro aqui do notebook. Esses erros, então vamos nessa. Primeiro você vai dar o que tá pedindo a hotbot, aí o pneu tá ruim. Tá, você vai esperar. Que vai estar aparecendo, você vai apertar F2, clicou no F2, espera, né? Espera. Galera, eu vou esperar um pouquinho aqui, né? Aqui, ó. Aí, ó. Vai aparecer essa página. Você clica aqui. Você veja que você não mexe. Você negócio aqui tudo. Aqui menos. Menos essa opção aqui, ó. Pronto. Menos essa opção aqui, dá pra ver. Você clica. Foca, velho. Focou. Essa câmera vai focar de novo. Aí, ó. Touchpad mouse, USB mouse. Você desativa touch pen mouse. Aqui nessas opções você vai mexer, ó. Bot e Advanced. E agora você vai clicar nesse botão aqui no Bot. Que você vai deixar aqui, ó. Só isso aqui de cima que você desativa e sabe. Aqui, ó, bem no cantinho, ó. Dá pra ver esse salvo aqui. Tá vendo esse botão download? Você clica nele. De velho, olha, ó. Já como foca. Ele tá aqui nesses botões aqui. Esses dois aqui que você vai mexer, entendeu? Então, ó, aqui. Só dá um suave. Clica com esse botão do mouse, ó. Vou mostrar. Clica nessa parte aqui do botão do mouse. Tá vendo? Dessa parte. Aqui, ó. Essa aqui. Você clica no OK. Set Confirmation Save Configuration and Restore. OK. E pronto. E vai aparecer esse trem aqui, ó. Samsung vai estar reiniciando. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho. Obrigado. Falou e